Erechim conta com um lugar de acolhimento para as mães que têm os seus bebês internados aqui no Hospital Santa Terezinha, a chamada Casa das Mães Puérperas. E para falar então um pouquinho sobre o assunto, hoje nós recebemos no nosso Câmara Entrevista a vereadora e líder do governo, Enis Candolara, e também recebemos a enfermeira responsável pela casa, a Kerly Orso. Boa noite, sejam muito bem-vindas. Boa noite. Boa noite. Para a gente dar início então, Kerly, como é que foi instituída essa casa? Boa noite a todos. Essa casa foi instituída a partir da Rede Cegonha. Toda a maternidade é vinculada à Rede Cegonha, que é instituída pelo Ministério da Saúde. Todas as maternidades que fazem parte da Rede Cegonha, que acolhem os bebês em uma UTI neonatal ou em uma unidade de cuidados intermediários, o chamado berçário, que a gente chama, precisa ter uma disponibilidade para acolhimento dessas mães, que precisam ficar diariamente e à noite também com o seu bebê, para o melhor aperfeiçoamento, aconchego e melhora progressiva do seu bebê. Toda mãe que precisa, por algum motivo, que o seu bebê esteja internando em uma UTI neonatal, por algum motivo como prematuridade, disfunção respiratória, ou numa unidade de cuidados intermediários, então a partir de agora tem um lugar para ficar, que é uma casa, como se fosse uma casa normal, uma residência normal. Essa casa, então, abriga as mãezinhas, fica perto do hospital, tá? Antes essas mães necessitavam ficar dentro do hospital, né? Então, agora elas contam com um lugar de mais acolhimento e mais aconchego para si mesmo. Como é uma casa normal, constitui cozinha, quartos, banheiro, área de serviço, sala, uma residência, onde as mães que têm os seus bebês internados na UTI ou no berçário podem ficar o mais tempo possível agora com o bebê e também podem ficar na casa para um melhor um acolhimento melhor, digamos assim, né? Além disso também, a gente, soa um pouco estranho, né? Puérperas. O que que significa essa palavra e por que foi escolhida? Puérperas é toda mãe que já ganhou o seu bebê, de parto normal ou parto cesárea. A partir do momento, a gestante é a mãe que ainda está com o seu bebê na barriga. Puérpera é a mãe que já deu à luz ao seu bebê. Então, essa casa foi instituída pelo nome Puérperas, por isso, pela mãe já estar com o seu bebê no mundo, né? Seu bebê já veio ao mundo. Então, Puérpera é isso, a mãe que já deu à luz ao seu bebê. Qual é a importância, Eni, de ter uma casa como essa aqui na nossa cidade, que não vai atender só as mãezinhas daqui da cidade, né? Vai ser atendida as mães de todo o Alto Uruguai, enfim. Qual é a importância de ter uma casa como essa aqui? Boa noite a todos, né? Boa noite a Kelly também. Parabéns, Kelly, por seres assim uma enfermeira tão jovem e já acompanhando todo esse trabalho. O que eu quero dizer é que nós, que enquanto Casa Legislativa, também acompanhamos todo esse trabalho do Hospital Santa Terezinha, víamos também algumas dificuldades em reunião com o diretor do hospital, o seu Bianchi. Ele nos colocava que vários quartos do hospital estavam sendo usados para essas mãezinhas que vêm de muitos lugares do Rio Grande do Sul, onde tem os seus bebês com necessidade dessas UTIs neonatais e precisavam e não tinham onde ficar, então ficariam dentro do hospital. Com isso, usavam quartos do hospital que deixavam de atender pacientes com cirurgias ou pacientes que precisavam ser internados. Tanto prova, né, Kelly, que teve dias agora que tinham 12 mãezinhas nesta casa. Então, nota que seriam 12 leitos que não estavam sendo usados para pessoas doentes. As mãezinhas não estavam doentes, elas só estavam acompanhando seus bebês. Portanto, a Casa Legislativa também contribuiu com uma parcela para que se pudesse alugar essa casa, que era a vontade da direção do hospital. Uhum. E nós, como testamenteiras da Undina Maria Piaia, e a família entendeu, conversávamos com a direção do hospital e com as meninas que coordenam esse trabalho, e doamos todos os móveis da casa da Undina, que faleceu, tanto prova que esta casa ficou
casa Ondina Maria Piaia, Dia das Mãezinhas Puérperas. E com isso, o que, que se percebeu, né, Kelly? As mãezinhas ficaram numa casa. É como se fosse o lar delas. Porque tu estares já com o filho ali doente, tu dando, amamentando, dando carinho, aconchego. E a mãezinha também dentro só de um hospital, que às vezes isso, né, que ele passa meses. Meses. Até que a criança prematura possa estar liberada. Uhum. Então, como a Ondina Maria Piaia, quem a conheceu sabe que ela foi uma pessoa que viveu para fazer justiça social. Ela era uma pessoa muito solidária. Aí nós, como esta incumbência que tínhamos do testamento, conversamos, a direção do hospital prontamente achou que era muito bom, uma vez que o hospital também passa por muitas dificuldades financeiras. E parabéns ao hospital também, que formou ali uma casa que as mãezinhas têm o seu lar, onde elas possam estar convivendo, conversando. E nós também ficamos felizes por termos conseguido dar uma continuidade àquele trabalho que a Ondina tinha enquanto cidadã, que era uma cidadã que realmente praticava a sua cidadania e que disse que o dia que ela fosse, ela gostaria de deixar um legado. E esse foi uma partezinha que nós contribuímos, o hospital completou, e que hoje está lá com as mãezinhas, né, que é bem no aconchego. Ambiente familiar mesmo. Ambiente familiar. É pertinho ali do hospital, né, Santa Terezinha, a casa? Sim, ela fica bem na esquina da UPA, portanto, é alguns metros do hospital. As mãezinhas se deslocam com muita facilidade, vão lá, dão carinho para os seus filhos, dão colo, né, que ali dão mamar, e voltam depois ali também para ter essa convivência com as outras mães, fora desse ambiente hospitalar também. E quantos leitos tem lá na casa? Nós contamos agora com 10 leitos, mas estamos ampliando para 13 leitos. Em função da nossa UTI neonatal estar com 10 leitos e a unidade de cuidados intermediários com 6 leitos. Nem todas as mães ficam na casa, mas a maioria, como a gente atende a central de leitos do estado, então muitos bebês vêm de outros municípios do estado do Rio Grande do Sul. Então, todas as mães que vêm desses municípios podem ficar na casa, né? Então, a partir dos próximos dias, estaremos ampliando e estarão disponíveis 13 leitos. E tem algum custo para as mães que ficam ali na casa ou é tudo gratuito? Não, é tudo gratuito. Tudo gratuito mesmo. Não tem problema nenhum. Elas podem as refeições são realizadas e disponibilizadas pelo hospital. Claro, algumas podem fazer algumas refeições na casa, não tem problema nenhum, mas não tem custo nenhum. A Eni falou também que foram 12 mãezinhas, né, que ficaram durante esse período que foi aberto, né, inaugurada a casa. Como é que foi essa experiência? Não sei se tu chegou a acompanhar essa experiência com elas ali, mas como é que foi? Muito boa, muito positiva, repercutiu muito positivamente. As mães elogiaram, gostaram muito, pois convivendo com outras mães também, né, trocando ideias entre elas, elas acharam que foi um espaço muito bem aproveitado e que repercutiu muito positivamente. Essa questão de compartilhar histórias, né, compartilhar força, uma dando força para outra, né? Uma dando força para outra, e como eu falei, se tu estás já com teu bebê na UTI e tu ainda ficas dentro do hospital, tu não consegues sair. Agora ali elas sentam, as angústias que uma tem, a outra tem, o progresso que a sua criança vai tendo, né? A outra divide. Então eu acho que isso aí foi muito positivo, e essa sensibilidade do hospital, da direção do hospital, tem que ficar registrada, de ter tido essa sensibilidade de duas coisas, como eu coloquei: atender mais pacientes que necessitam de leitos, né? E também esse lado das mãezinhas serem acolhidas de uma forma como um lar, mais do que um hospital, né? Nós vamos para um rápido intervalo, não saia daí. Música.
Você perdeu sua carteira, documentos, chaves ou outro objeto pessoal? Alguém pode ter encontrado e entregue no setor de achados e perdidos da Câmara de Vereadores, localizado na Rua Comandante Salomone, número 21, Centro. Câmara de Vereadores, a serviço da comunidade. Estamos de volta e no nosso Câmara Entrevista de hoje nós recebemos aqui no nosso estúdio a vereadora e líder do governo, Inês Candolara, e também a enfermeira responsável pela Casa das Mães Puérperas, a Kerly Orso. Bom, a gente estava falando, né, sobre a questão de toda essa sensibilidade que tem por trás dessa iniciativa. Eni, como é que foi feita toda essa junção de tudo, assim? Foi feito, a casa é alugada, como tu disseste no bloco anterior, né? Como é que foi essa preparação? Teve quantas pessoas que ajudaram nessa preparação da casa, de arrumar os imóveis? Teve ajuda comunitária? Como é que foi isso? Conta um pouquinho pra gente. Eu acho que depois a enfermeira Kelly poderá também falar sobre como foi pensado, mas eu havia dito, acho que no bloco talvez anterior, que numa reunião, e essa casa legislativa, ela sempre procura estar presente naquilo que a comunidade se envolve, os problemas que nós podemos contribuir da forma que é possível. E o presidente, o diretor do hospital, Bianchi, e o Márcio também, as enfermeiras, sempre que a casa legislativa tem chamado, tem vindo, dado explicações, as dificuldades, os momentos difíceis que passam. E naquela reunião o Bianchi falava que estavam tentando alugar esta casa para ter mais leitos para acolher os pacientes doentes. E eu lembrava, puxa, nós somos testamenteiras da Undina Piaia e tem todos os móveis da casa. Conversei com a Dalva Dami, que a Dalva é uma das testamenteiras junto comigo, e falamos com os familiares e prontamente vai. Falei com o hospital, vocês aceitam? É tudo que nós precisamos. Só que demorou um pouquinho, né, Kelly? Porque isso, uma das casas que estava para ser alugada, que é bem do ladinho do hospital, tinha um problema ainda de inventário, então demorou um pouco. Surgiu esta outra, como a Câmara estava dando uma contribuição financeira dos restos que temos não gastos pela Câmara, pelo Poder Legislativo, contribuiu para que se comprassem algumas camas que faltavam, alugasse a casa, pintasse, deixasse em dia, para que fosse realmente um lugar acolhedor. E com isso, nós doamos esses móveis, né? E fazendo a vontade, que era da Undina, de darmos continuidade àquele trabalho que não é um legado que todas as pessoas deveriam pensar. De que forma posso contribuir para uma sociedade melhor? Eu não posso mais esperar só do poder público, uma vez que hoje as dificuldades são grandes, o poder público tem limitações financeiras, muito a contribuir. O hospital é um hospital de todos, portanto, aqueles que têm o privilégio de não ter, às vezes, poder ter um plano de saúde, poder ter, que contribuam. Olhem, tem um olhar para o Hospital Santa Terezinha, tem um olhar para que, como esse olhar que está tendo, essa sensibilidade de ver que essas mãezinhas já estão machucadas por terem tido um filho prematuro, por estar com um filho doente, e que elas precisam ter esse olhar humano, né? Humanizarmos as coisas. E isso que eu parabenizo mais uma vez o hospital por ter esse olhar tão humano, tão humanizado para essas pacientes, essas mãezinhas que têm seus filhos ali. A ideia de nós contribuirmos foi esta. E a ideia do hospital, a Kelly poderá falar. Isso. Então, como a Eni falou no bloco anterior, né, Eni? Essas mães acabavam ocupando muitos leitos do hospital, que estariam sendo disponíveis para outros pacientes que necessitassem, por algum motivo, estar internando, né? Então, a gente viu essa necessidade, né, de montar um lugar, uma casa, para acolher essas mães que estão com seus bebês internados, né? Um conjunto de pessoas que tornou isso possível, né? Foram os vários setores do hospital juntos: administração, setor de compras, setor de higienização, setor de manutenção, né? As gerentes do hospital, a maternidade, UTI neonatal, unidade de cuidados intermediários, pediatria. Foram vários setores envolvidos para que, a partir
desse momento que foi decidido que a gente iria alugar uma casa, né? E essa casa estaria disponível para as mães puérperas. Então, todas essas pessoas, todos esses setores se envolveram e se ajudaram, né? Então, foi um conjunto de ações, conjunto de pessoas que a gente só tem a agradecer, que deu muito certo, né? Foram em torno de uns 3 meses, mais ou menos, para que se concretizasse isso. E agora reflete muito positivamente. Foi 3 meses, mas parece que não foi muito tempo, né, para essa grande ação. A gente também estava falando no bloco anterior sobre a questão da alimentação, né? Tu falaste que era gratuito para as mãezinhas. Isso. Como é que as pessoas podem fazer doações também para ajudar a casa? Como é que pode? As pessoas conseguem fazer? Podem. Com certeza, toda ajuda é bem-vinda, né? As refeições, tudo é gratuito, né? Tudo na casa que está disponível é gratuito. Não tem custo nenhum para as mães. Mas toda ação, toda doação que for importante, que as pessoas acham importante, né? Podem ser feitas no hospital, que a gente repassa para elas. Não tem problema nenhum, não tem custo nenhum. Serão bem-vindas. E a alimentação delas? Elas fazem a própria comida ou tem alguém que fica responsável para fazer a alimentação delas? Elas mesmas fazem a comida delas, tá? Como o hospital disponibiliza nos horários, né? Café, almoço, janta, lanche, né? Fora desses horários, se elas quiserem cozinhar para elas ou de repente, hoje não vou almoçar no hospital, hoje vou fazer um almoço na casa. Elas podem, bem tranquila, não tem custo nenhum. Senão elas vão e almoçam, elas sendo disponibilizadas nos mesmos horários, isso. Podem almoçar, tomar café, jantar no hospital. E caso queiram fazer, tem toda a estrutura lá para que elas possam cozinhar também. Uhum. Né? E uma coisa importante é dizer que essas mãezinhas que vêm assim, vocês sabem que o hospital é 100% SUS, né? Então, são mãezinhas que às vezes vêm de muito longe, famílias com muita dificuldade, e essas mãezinhas não têm nem como estar saindo dali, né? Nós já acompanhamos mãezinhas puérperas que tiveram condições até de ficar num hotel, de ficar em casa de família, de ficar assim, mas normalmente essas precisam ser acolhidas e acompanhadas pelo hospital. Psicologicamente, o hospital tem todo esse acompanhamento e a gente percebeu, enquanto estava lá, elas tranquilas, conversando, aí como dissesse, aquela equipe toda do hospital participando, limpando, deixando aquilo bonito, deixando o ambiente agradável. Então, todos, tu citaste todos esses que trabalharam, que se empenharam para que isso acontecesse, e nós precisamos mostrar à sociedade que cada um de nós é responsável por um mundo melhor. Se nós todos começarmos a pensar que pequenas ações nossas podem transformar o mundo, aquilo que está perto de nós, certamente nós vamos ter uma sociedade e um mundo melhor para todos. Como tu disseste, né, sobre a questão de não ser só o hospital não atender somente pessoas que moram aqui. Uhum. Pensa na dificuldade, né, no transtorno de ter que ir para sua cidade, voltar. Então, como isso casa bem, né, com tudo? Sim. Até porque não são cidades próximas, às vezes, né, Kelly? Não. É todo o Rio Grande do Sul. Todo esse programa do Sul. Esse projeto, não sei como diríamos, ele traz pessoas de muito longe. Se lá na sua cidade, ou perto da sua cidade, não tem leito da UTI, ele vem para onde tem. É. Então, eles são trazidos pós-parto da mãezinha, a necessidade. Então, tu vês o quanto isso é importante. E o quanto é importante que isso continue, que a gente possa estar, né? Claro que essa casa não é uma casa que as pessoas podem estar frequentando, é através do hospital, porque as mães têm sua privacidade. Isso. Não é uma casa de visitas. Não. É uma casa das mães. Então as pessoas não podem dizer, ah, eu quero conhecer a casa. Teria que ser através do hospital, imagina, em respeito à privacidade dessas mães, né? Isso. A gente parabeniza vocês, né, por toda essa iniciativa da Casa das Mãezinhas, né, porque como tu dissesses também, né, Eleni, é um conjunto de ações, né, que movem o bem da sociedade, o bem comum do outro, comum. Né, sim. Ajuda coletiva. Eu registro aqui esta
esta vontade, mais uma vez, da Undina Maria Piaia, uma pessoa que trabalhava pelo social, pelas pessoas, pelos menos favorecidos. E eu imagino, e eu acredito, que a gente tem uma vida pós-morte, né? Que você diz, puxa, cumpri minha missão, mas ela continua beneficiando. Gestos simples, não são móveis caríssimos. É alguma coisa que às vezes, e nós pensávamos, como vamos dar uma peça aqui, outra peça lá? Então, às vezes, tu tens que pensar de que forma tu podes contribuir mais. Porque, às vezes, nós doamos uma coisa, ah, fiz a caridade, dei... Que repercussão isso tem? Como isso vai contribuir para uma sociedade melhor? Então, tem que ter sempre muito estudo, muito planejamento. E isso eu registro. A Dalva, que trabalhou nessa casa legislativa comigo também e que se empenhou muito em todos os legados da Undina... E nós poderíamos, uma outra hora, falar sobre os outros legados que vocês já registraram e divulgaram. É, teve muita participação e muita visão também para que a gente pudesse encontrar esse momento e ajudar. Então, vamos dizer, né, Kelly, não é um luxo, mas é bonito, é acolhedor. É nas coisas simples que a sociedade, às vezes, encontra aconchego, felicidade e gratidão, né? Então, a gente agradece a participação de vocês por terem conversado um pouquinho com a gente sobre a Casa das Mãezinhas. Muito obrigada, Kelly. Muito obrigada, Eni. Parabenizamos novamente, então, pela iniciativa e que dê mais frutos e que tenham mais casas assim como essa, né? Que as pessoas possam se sensibilizar, ajudar um ao outro, porque é assim que a gente vai longe. Isso aí. Obrigada por essa oportunidade de estarmos aqui falando sobre isso, que para nós é muito importante, né, Kelly? Uhum. Então, uma boa noite a todos e dizer que esses momentos que a Câmara oferece também, através da TV Câmara, é muito importante para que a sociedade também possa estar informada daquilo que está acontecendo, né? Porque às vezes só se falam das coisas negativas, mas não se vê tudo que um hospital trabalha e faz o esforço para manter-se bem e dentro do possível atender o melhor, né? Parabéns, Kelly. Muito obrigada, obrigada a todos e boa noite a todos. O nosso Câmara Entrevista de hoje vai ficando por aqui. Se você quiser rever essa entrevista, você pode acessar o YouTube e também as redes sociais. Boa noite e até mais!